Quando eu fui convidada, foi através da participação na Bienal de São Paulo. Tinha essa ideia de que eu falasse do meu trabalho, do meu processo, etc. E eu achei que junto a isso seria interessante mesclar alguns exercícios e uma parte teórica que pudesse contribuir com os participantes, no sentido de que cada um se coloque em contato com o seu próprio processo, né? Porque cada pessoa desenvolve tem uma forma de desenvolver um processo criativo. Então eu pedi que cada um fizesse descrevesse de alguma maneira, que não precisa ser textual, podia ser com desenho, uma forma, descrevesse o seu trajeto, né, até chegar aqui, de onde ele partiu até chegar aqui no Itaú, e o outro que fosse um pequeno projeto, um esboço de um projeto, em que a gente criasse algum tipo de alteração nesse espaço aqui, utilizando só os elementos que tem dentro dessa sala. Já essa situação vazia para já criar essa ocupação. Então, pelo que eu entendi, a ideia era um pouco misturar a ideia do Zé com do Cauê, né, que era essa situação das sombras. Lembrando que talvez a gente pode usar essa configuração que o Zé propôs e depois criar uma iluminação que produz essas sombras. Então, por exemplo, quando eu estou num processo de, enfim, pensar um projeto novo, um trabalho novo, eu escrevo muito. Mas não é todo artista que é assim. Aí eu fico lendo, vendo filme, escrevendo, até que a coisa vai virando uma imagem. Principais eixos desse trabalho tem a ver com os métodos construtivos mais comuns, culturas, né, construtivas comuns do Brasil, uma que são dos povos indígenas, originários e tal, e a outra que é essa indústria da construção civil, das casas, etc, etc, etc. Ele tinha que ter um tamanho muito exato para que a gente conseguisse ter uma sensação do peso das coisas, mas que isso não fosse absolutamente esmagador. Então, quando você caminha pelo prédio, quando você vai subir nos andares, a sua relação com essas torres do corpo vai mudando muito. Então, num certo sentido, ele é um pouco didático em relação a essa coisa da construção da escala. E no final, ele acaba funcionando como uma espécie de régua para o próprio prédio da Bienal. Porque quando a gente chega no terceiro piso e consegue dominar ele, depois de ter sentido ele como uma construção grande, robusta, a gente se dá conta do peso que esse prédio tem, né? Das medidas que esse prédio tem. O fato da Bienal, o prédio da Bienal ser todo em curvas, me fez decidir fazer essas torres em ângulos retos. Porque eu queria que ele fosse um material que criasse um certo atrito com a arquitetura e que ele fosse, de um certo jeito, uma forma como a gente costuma ocupar. Então, assim, ocupar entre os viadutos, aí você faz uma construção ali, naquele meio, ou, sei lá, essa coisa de... Aí demolha as casas, constrói os prédios. Esse workshop foi bastante interessante,
tem a ver com a espacialidade, com a ideia de habitar o espaço e do quanto que o espaço ele tem esse caráter de poder, de fundar uma situação, mas também tem uma efemeridade, assim, que tem a ver com a construção e com a desconstrução, tanto física quanto simbólica. Eu, como arquiteto que trabalha dentro das artes visuais, às vezes a gente como arquiteto não consegue ter uma visão, porque a gente é meio viciado dentro do campo da arquitetura, né? E é legal que isso, a Laís traz um outro olhar em cima da questão da arquitetura, somente da questão política, a questão da construção e desconstrução da cidade. Foi muito interessante essa vivência, conhecer de perto a Laís e o olhar dela, e até para compreender melhor a obra dela. E acho que ela propõe também uma desconstrução no nosso olhar de como habitar, do que é esse habitar. Então é isso, é uma desconstrução do modo de habitar para que a gente possa construir novos meios e novos modos.